Alô Brasil, tudo lindo? Se esse é seu primeiro vídeo aqui no nosso canal, seja muito, mas muito bem-vindo, muito prazer, eu sou a Juliana Valente e hoje eu vou contar uma história que eu tô assim ó, querendo falar sobre ela há muito tempo. Eu vou falar do Disco Porto de Barra dos Garças e dos fenômenos OVNIs que aconteceram ali na região. Então, se você ainda não conhece essa história, segue com a gente que eu vou contar um pouquinho mais. Já faz um tempo que os ufólogos e os pesquisadores brasileiros vão até Barra dos Garças dar ali uma bisolhada e pesquisar mais sobre os fenômenos OVNIs da região. Barra dos Garças fica exatamente na fronteira do Mato Grosso com Goiás, mais pro lado do Mato Grosso, e fica ali a 500 quilômetros de Cuiabá. A cidade se formou aos pés da misteriosa Serra do Roncador, que é aquela enorme formação geológica que leva esse nome. Porque quando os ventos batem ali nos seus cânions, acaba fazendo um barulho bem estranho, parecido com um ronco, e aí ela acabou ganhando esse nome bem bonitinho. Mas, né, os pesquisadores de mistério, quem gosta aí desses casos sobrenaturais, principalmente de OVNI, já ouviu muito falar da Serra do Roncador, porque ali tem uma grande quantidade de avistamento. Inclusive, sabe quem esteve por ali? Nosso querido Percy Fawcett, conhecido por suas inúmeras explorações atrás da famosa cidade perdida Z. Você lembra da história do manuscrito 512, que eu já contei por aqui há muito tempo atrás, que fala sobre um manuscrito, né? Na verdade, não é que fala, esse manuscrito existe. Ele está na Biblioteca Nacional, inclusive, né? Mas foi um manuscrito escrito por um bandeirante que relata sobre uma cidade que ele encontrou durante uma expedição e era uma cidade que era totalmente diferente de tudo aquilo que eles estavam acostumados na época. E esse manuscrito aí gerou um mega burburinho. E aí teve uma galera que foi caçar, procurou ali, foi explorar toda a região do centro do Brasil em busca dessa cidade, e Percy Fawcett foi um deles. Aliás, se você ainda não viu o nosso vídeo do manuscrito 512, eu vou deixar um link aqui nos cards, daí você acabou esse vídeo, pum, clica ali, dá uma olhada, porque assim, é fantástico. Vale lembrar também que nosso querido Percy Fawcett também serviu de inspiração para aquele famoso filme que a galera aí dos anos 80, 90 assistiu mais de 300 vezes, né? Todos eles, não só todos, né? Que é o filme do Indiana Jones. Pois é, foi inspirado, né? Teve uma salpicada aí de Percy Fawcett. Inclusive, muitos acreditam que o Percy sumiu na Serra do Roncador e que Barra dos Garças foi uma das suas últimas paradas. Tem até uma estátua dele em Barra dos Garças, em homenagem ao Percy Fawcett, pra você ver como a cidade é ligada nesses assuntos aí de mistério. Tá vendo como algumas histórias que a gente conta aqui acabam se unindo? Isso pra mim é a coisa mais louca, porque se você for jogando, é uma que passou ali, outra que passou aqui, e no final parece que é tudo no mesmo bololô. Bom, voltando ao nosso querido Disco Porto de Barra dos Garças, a ideia inusitada veio de um antigo vereador da cidade, chamado Valdon Varjão, e ele resolveu levar esse projeto para a Câmara do município e aí ele acabou sendo aprovado. A ideia do Varjão, que segundo várias matérias que eu encontrei, nunca conseguiu avistar um objetinho voador não identificado, era trazer turismo para a cidade e tentar um possível contato. Aí começa aquilo, né? Um monte de gente fala que o cara é doido, onde já se viu fazer um negócio desse. Outras pessoas acharam a ideia genial. Eu confesso que eu tô na turma de quem acho essa ideia genial, porque, cara, você trazer uma história dessa e transformar em turismo, você tem que ser muito maravilhoso. O Disco Porto foi inaugurado em abril de 1997 e ocupa uma área de aproximadamente 2.200 metros dentro do Parque Estadual da Serra Azul, que é um parque lotado de cachoeiras e serras. O Disco Porto fica muito próximo à Estátua do Cristo Redentor, que também é um ponto turístico da cidade, e fica bem afastado do centro, ele fica mais jogadinho ali realmente pro meio do mato. O mais legal dessa história é que o Varjão realmente se empenhou para conseguir construir esse Disco Porto, porque parece que ele não usou um real do dinheiro do governo. Ele fez tudo com o próprio dinheiro e também com a ajuda de outras pessoas que doavam coisas, sucatas, equipamentos e tal. E aí ele conseguiu montar esse lugar. Além de uma réplica de disco voador, dentro do Disco Porto
Tem também um enorme painel onde você, daqueles que você coloca a cara, sabe, para tirar foto, onde tem um ET, tem um disco voador também. Diz que tem uns brinquedos ali para criança. Enfim, parece um lugar bem divertido de visitar. Segundo uma matéria da BBC que eu li para fazer essa pesquisa, parece que o Varjão ele doou duas antenas parabólicas para construir o disco voador e outros diversos objetos que foram colocados ali. Foi assim, esse é o exemplo do negócio assim que a pessoa acredita, ela vai lá e faz, sabe? Com, sem dinheiro, não importa. O Disco Porto acabou sendo criado. A partir do momento que ele teve essa autorização, ele deu um jeito e fez acontecer. E realmente aconteceu, porque o Disco Porto está lá até hoje. De lá para cá, o Disco Porto passou por algumas reformas de manutenção. Parece que só uma delas foi com dinheiro público. As outras não, foi bem com a ajuda da população. E quando o Disco Porto foi inaugurado, parece que o boato foi rolando boca a boca, foi indo, e acabou ficando conhecido mundialmente, porque dizem que diversos turistas de outros países iam ali até Barra dos Garças só para ver esse Disco Porto e tentar aí uma aproximação OVNI, ufológica, contato imediato de terceiro grau. Agora uma pausa para uma coisa que eu acho fantástico, que é o que eu sempre falo aqui, que é um dos motivos de eu ter criado esse canal, de ter escrito livro de turismo, que é: olha quanta coisa fantástica que tem no nosso Brasil, olha quanta história extraordinária e olha que incrível a ideia do cara de criar um Disco Porto numa cidade que tem um enorme relato de avistamento. A gente sabe que Varginha também fez isso, né? Acabou transformando ali numa cidade do OVNI. A gente sabe que Colares também tem uns bonequinhos de ET ali, uns bonequinhos de ET aqui. Mas tem outros diversos lugares que a gente tem avistamento que, ó, nada, né? Fora outros N lugares que poderiam facilmente se tornar pontos turísticos, né? Mas enfim, vamos deixar pra lá. Mesmo porque, pra Barra dos Garças, esse foi um dos melhores momentos turísticos da cidade. E isso ajudou demais no crescimento. Então, né? Não falta ideia. Uma outra coisa que eu achei extraordinária que eles fizeram ali é que, para incentivar o turismo, né, em relação a esse turismo OVNI e tal, eles criaram o Dia do ET. Então, Barra dos Garças tem o Dia do ET, que é dia 11 de julho. E por acaso, em julho do ano passado, mais precisamente em julho de 2021, já que eu não sei quando é que você vai estar assistindo esse vídeo, né, já que ele fica ali na internet rodando, para alegria dos ufólogos, entusiastas, fanáticos pelas histórias OVNIs do mundo todo, foi anunciada a revitalização desse Disco Porto. Então, meu bem, tô assim, ó, tô só esperando para fazer as malas, né? Acabou, partiu, acabou pandemia, né? Partiu o Disco Porto. Pô, como assim? Você quer conhecer, você quer visitar o Disco Porto? Então chega mais em Barra dos Garças. Ele fica ali próximo da região. Na verdade, ele fica num parque um pouquinho afastado, mas é muito fácil de achar, já que ele é o principal ponto turístico da cidade. Não que não tenha outros, né? Vale lembrar que a gente está muito próximo da Serra do Roncador, e a Serra do Roncador, assim, tá lotada de história para contar. Tá passando perto, mora perto, é de Barra dos Garças? Manda uma foto pra gente do Disco Porto, que eu vou adorar. Aí a gente vai lá e vai postar no nosso Instagram. Né? Se você ainda também não segue nosso Instagram, aproveita para seguir. Lá a gente fala de filme, livro, série, a gente fala de diversos casos extraordinários do Brasil e fora deles. Então aproveita para seguir a gente também pelo Instagram, é @terrorcomtudo. Bom, gente, por hoje é só. Hoje Terror com Tudo fica por aqui e semana que vem a gente está de volta com mais alguma história extraordinária. Até mais!